Se você quer Deus, se você quer a palavra se cumprindo, se você quer a promessa se cumprindo, se você quer que a palavra de Deus se cumpra, você tem que ter palavra. Palavra. Ou eu sou fiel ou eu sou infiel. Ponto. Não tem meio termo. Ou eu obedeço ou eu não obedeço. Não tem meio termo, é isso. Senta aí, por favor. É sim, sim, não, não. O que passar vem do diabo. Preste atenção. Ouça e preste atenção. Se eu quero a promessa, se eu quero a palavra se cumprindo, você pode estar aqui pela primeira vez. Você pode estar acompanhando agora pela primeira vez. Com a sua vida destroçada. Com a sua vida arruinada. Mas se você quer ver a palavra se cumprir, você tem que entrar aqui por essas portas, você tem que entrar na reunião e falar o seguinte: meu Deus, o que eu tenho que fazer para a minha vida mudar? Porque até agora, do jeito que eu fiz, deu errado. Até agora, da minha maneira, deu errado. Até agora, com o meu braço, deu errado. Até agora, com a minha expertise, com a minha capacidade, deu errado. Até agora, da minha maneira, só gemi. Então, o que eu tenho que fazer para vencer? Primeiro passo, ser dizimista fiel. Está na Bíblia, não é invenção minha. Primeiro passo, ser fiel a Deus. Eu não concordo com isso, bispo. Eu não aceito o dízimo e não aceito a oferta, porque eu acho que é para roubar meu dinheiro. Eu não concordo com isso. Então pega a sua Bíblia, rasga, joga no lixo e não busque na Bíblia socorro. Pega a sua Bíblia, rasga, joga no lixo e não busque na Bíblia solução, porque você não concorda com a Bíblia. Você não concorda com Deus. Você não está discordando de mim. Então não busque no livro que você não concorda solução para a sua vida. Busque em qualquer outro lugar, menos na Bíblia. Ô bispo, eu estou sendo infiel, não obedeço, mas eu quero obedecer porque eu quero que essa palavra se cumpra. Então eu vou imediatamente obedecer o que está escrito. O que, que é para fazer? Para ser fiel, vou ser fiel. É para dizimar? Vou dizimar. O que mais que é para fazer? É para vir todo dia? Eu venho todo dia. O que mais? O que é para fazer? Porque você só vai saber se funciona ou não se você obedecer. Você só vai saber se Deus está aqui ou não se você obedecer. Nós temos 60 milhões de evangélicos no Brasil que são, na sua maioria, fracassados, derrotados, que envergonham o nome de Jesus, que vivem na mão do diabo, comem na mão do diabo, gemem na mão do diabo, porque não vivem a fé, não estão vivendo a fé, não estão colocando 100% a sua força, a sua convicção, a sua fé em Deus. O macumbeiro bota 100%, 120% no que ele acredita. Qualquer outro aí de outra religião que não seja Jesus Cristo, ele investe 100%. Ele vive, se dedica. Ele não abre mão. Ele segue a risca. Mas o evangélico, o que se diz cristão, ele quer ver as promessas sem que ele tenha trabalho. Ele quer ver as promessas sem que ele faça parte dele. Ele quer ver Deus fazer tudo na vida dele, me limpar do diabo, me libertar disso, me libertar daquilo, me cura disso, me cura daquilo outro, me abençoa nisso, sem que eu tenha que fazer a minha parte. E aí fica impossível Deus operar na vida de alguém que só quer receber, mas não quer fazer, não quer ser para ele. Eu estava falando que a palavra tem que ser sim, sim, não, não. O que passar disso é do diabo. E isso não é só na fé na Bíblia, não, hein? Isso não é só no quesito ser dizimista ou não, crer ou não. Isso é em tudo. Em tudo. É no seu caráter, é no seu dia a dia, é no seu trabalho, é na sua responsabilidade com outras pessoas. É você ser verdadeiro, sim, sim, não, não. Eu falei outro dia para um rapaz, falei, o problema
é problema dever para os outros. Falei, mas o problema maior do que dever para os outros é você não dar satisfação. É você tratar quem você deve como se fosse otário. É você tratar quem você deve como se fosse palhaço. E você não dá satisfação. Porque quando você tem um mínimo de hombridade, você diz, olha, fulano, eu não tenho como te pagar agora, eu não estou tendo condições agora, mas eu vou te pagar. E toda vez que a pessoa mandar a mensagem, você dá satisfação. O problema maior do que dever é quem deve sumir. Não dá satisfação. Isso não precisava eu pregar para você. Porque isso tinha que fazer parte de qualquer um da gente. Mas tem gente que é cristão e nem o simples ou o básico ele consegue. Ser responsável, ele não consegue. Ele não tem uma palavra se ensina ou não. Não é verdadeiro. Eu vou mostrar uma coisa para você na Bíblia agora em cima disso. Em cima daqueles que não são verdadeiros. Porque se tem uma coisa que Deus se agrada, é da sinceridade. Se tem uma coisa que Deus se agrada, é da verdade. Eu não tenho como pagar. Eu não tenho dinheiro. Mas eu sei da minha responsabilidade. Aconteceu isso, aconteceu aquilo. Eu sou maior interessado em resolver isso. Eu vou te dar 10 reais, então, por mês, mas eu vou te dar. E o dia que eu conseguir te dar tudo, eu te dou tudo. E não vou esperar ele me cobrar, não, me chamar, não. Eu vou ligar de novo e vou mandar de novo. Ó, eu não esqueci, não. Pessoa dá satisfação. Sim ou não? Mas isso não é só na dívida, não. Isso é em tudo. Sim, sim, não, não, é em tudo. É como marido, é como esposa, é como pai, é como filho, é em tudo. Tudo. Se tem uma coisa que eu odeio, eu falar para você A e você me dizer que não é o A que eu estou falando. Porque se eu falei A, você pode ter certeza que é A. Eu era do diabo, viciado, mas eu tinha palavra. Endemoniado, usando droga a noite inteira, crack a noite inteira, mas eu tinha palavra. Você tem que aprender, que eu estou dando essa volta toda só para você aprender que a palavra é o segredo. Para a palavra de Deus se cumprir na minha vida, eu tenho que ter palavra. Meu Deus, eu vou ser fiel ao Senhor e eu tenho que ser. Aí eu posso falar, ó Deus, abre as janelas dos céus, derrama as bênçãos sem medidas, porque eu estou sendo fiel. Porque eu estou tendo palavra, eu estou cumprindo. Não importa, minha vida está do avesso, eu perdi tudo, virou do avesso, mas eu estou sendo fiel, estou cumprindo com a minha palavra. Deus tem que cumprir com a dele. Está escrito que ele não é homem para que minta, que o homem mente. Não é filho do homem para que se arrependa. Mas ele disse, eu falei, eu cumpro. Então você que quer ver Deus na sua vida, você que quer não só a libertação, mas você quer ver Deus, aprenda a ter palavra com Deus. Porque clamar, orar, orar. Tem gente que ora pela mesma coisa há 10 anos e não recebeu até hoje. Aí a pergunta é, será que Deus é surdo? Que eu tenho que falar com ele a mesma coisa há 10 anos? Não, Deus não é surdo. Então tem alguma coisa errada não com Deus. Tem alguma coisa errada aqui comigo. Porque eu estou falando com Deus há 10 anos a mesma coisa. E eu não sou atendido. Tem alguma coisa errada. Quiser calçar o sapato, quem não calçou pode calçar. Marcos 11, versículo 12. Marcos 11, versículo 12. E no dia seguinte,
quando saíram de Betânia, teve fome. Isso aqui é Jesus. E vendo de longe uma figueira que tinha o quê? Folhas. A Bíblia faz questão de dizer que a figueira tinha folhas. Foi ver se nela acharia alguma coisa. E chegando a ela, não achou senão folhas, porque não era tempo de figos. E Jesus falando, disse-lhe: nunca mais coma alguém fruto de ti para sempre. E os seus discípulos ouviram isto. A figueira aqui não tem culpa de nada. Não era época de frutos, não era época de figos. Mas Jesus está dando uma lição para a gente. Se não era época de figos, se não era época de fruto, por que que essa figueira estava cheia de folhas? Porque na época do fruto tem folha. Na época que não é do fruto, não tem folha. Jesus está dizendo o seguinte: por que que vocês querem aparecer, apresentar uma coisa que vocês não são? Quando Jesus amaldiçoa a figueira, algumas pessoas podem dizer: como que Jesus é mau, hein? Como que Jesus não tem coração? Como que Jesus não tem paciência? Tem o estopim curto, né? Só porque a figueira não tinha fruto, ele disse: nunca mais nasça fruto de ti. Aí no versículo 20, diz: e eles, passando pela manhã, viram que a figueira se tinha secado desde a raiz. Aí no dia seguinte, quando eles passaram pela figueira, viram que a figueira secou desde a raiz. Num dia para o outro, 24 horas, o que tinha folha, o que tinha aparência, o que de longe parecia uma árvore saudável, no outro dia estava morta. Não brinca com a palavra, não brinca com o poder da fé. O título aí, no versículo 20, está escrito: o poder da fé. Eu já vi muita árvore cheia de folhas à tarde e no dia seguinte, cadê? Não estava seca, não. Nem árvore tinha mais. Eu já vi muita gente cheia de folhas aparecendo, dando testemunho, dizendo: eu sou isso, eu venço aqui, eu venço ali. E no dia seguinte, quando você procura, cadê aquela árvore cheia de folha? Aquela árvore que parecia de Deus, secou desde a raiz. Por quê, hein? Jesus estava mostrando que o povo que recebia ele com folhas, cantando hosana, bendito que vem em nome do Senhor, era só aparência, era só da boca para fora, porque era aquele povo que ia crucificá-lo. Era aquele povo que aplaudia que iria crucificá-lo. Jesus estava dizendo assim: essa árvore não é o que ela parece ser. Jesus está falando com você, ô figueira cheia de folhas. Jesus está dizendo: você não é o que você aparenta ser. E você tem uma chance que, se você agora, nesse momento, cair em si e falar: meu Deus, me perdoa. Meu Deus, eu estava me deixando vencer pelo orgulho, estava me deixando vencer pela prepotência, pelo egocentrismo, pelo egoísmo. E para você que não sabe o que é egocentrismo, é você se colocar no centro de tudo e achar que só você é o certo.
Você ainda tem a chance de falar: meu Deus, me ajuda. Porque eu me perdi, estou perdido, eu estou tentando demonstrar uma coisa que eu não sou, eu estou tentando mostrar uma coisa que eu não sou. Então, antes que eu esteja seco de vez, me perdoa. Quem sabe dá tempo. Porque Jesus chegou perto, procurando alguma coisa, e não achou nada, só folha. Mas se Jesus achar em você, em mim, vontade, desejo de acertar, se Jesus achar em você, em mim, vontade, desejo de acertar, de mudar, de vencer, podemos ainda ser uma figueira frutífera. Podemos ainda dar muitos frutos. Podemos ainda ver a nossa vida cheia de frutos. Em todas as áreas. Mas isso só é possível se cada um se conscientizar do que precisa fazer, no que mudar, em que mudar. Você não está vendo, não, figueira, que não tem jeito. É caro viver de aparência. É muito caro viver numa mentira. É mais barato a verdade. É menos complicado a verdade. A verdade é você dobrar o joelho e falar: sabe, meu Deus, eu me rendo. Eu tentei me enganar até aqui. Eu não aguento mais viver de aparência. Eu não aguento mais tentar demonstrar as folhas, se eu sei que eu já estou seco desde a raiz faz tempo. Naamã, capitão da guarda, cheio de medalhas, cheio de folhas. Mas quando ele chegava em casa e tirava a farda, tirava as medalhas de capitão, os títulos, a pele dele era toda leprosa. As pessoas não sabiam. Da porta de casa para fora, Naamã, ele era o capitão. O senhor, capitão, vamos bater continência, respeitá-lo. Um homem de vitória, está escrito. Mas quando ele estava sozinho, que ele tirava a roupa, que ele ia tomar banho, a pele caía. A vergonha dele, a humilhação, estava exposta. Vou falar uma coisa para você, não sei se você vai concordar. Eu compro esse óculos aqui falsificado. Você não sabe o que é falsificado. Você me vê usando esse óculos, você vai dizer assim: é verdadeiro. Mas eu sei que é falsificado. Eu sei que não é a mesma coisa. Eu sei que é uma farsa esse óculos. Todo mundo pensa que é original, mas é falsificado. Você pensa que é original, mas eu sei que é falsificado. Não tem valor para mim. A sua fé, às vezes quem vê, pensa que é original. Você batendo a mão na oração: adeus, adeus. Quem olha, sua família, quem te conhece, olha que fé, pensa que é original. Mas só quem não está vivendo a fé original sabe lá dentro que não é. Que é só espuma. Só aparência, só folha. E a espuma, ela aparece rápido. Daqui a pouco, some. Aprenda a depender de Deus. A contar com Deus.
Se a minha fé é original, se a minha fidelidade é original, se a minha obediência é original, 11 mil demônios podem se levantar contra mim, que 1000 cairão ao meu lado e 10 mil à minha direita. Se a minha fé é original, a minha fidelidade é original, a minha obediência é original, eu não preciso provar para ninguém que a minha fé é original. Você pode achar que é falso esse óculos, mas eu sei que é original. E porque você acha que é falso, eu jamais vou querer te provar que é original. Eu sei que é original. Pense e ache o que você quiser, coma menos. Mas eu jamais vou ficar dando satisfação a você ou tentar provar para você que isso aqui é original. Quando você vê alguém tentando provar que algo é original, é falso. Sim ou não? Sim ou não? Você pode falar o que quiser de mim, pedrejar, meter o pau, caluniar, o que quiser. Eu não vou te dar satisfação e ficar tentando provar para você o contrário. O que importa é o que eu sou diante de Deus e o que eu sei e quem eu sou diante dele. Mas quando você não é o original, aí você quer mostrar as folhas, né, Figueira? Ô, Figueira. Mas quando chega perto de você, Figueira, vai ver que não é. Se bobear, não é nem figueira, é jabuticaba. O pé, com a aparência de figueira. Ou não tem gente assim? Por que que Jesus deixou essa lição? Aí Jesus diz aqui, e Pedro, lembrando-se, disse, mestre, eis que a figueira que tu amaldiçoaste se secou. E Jesus, respondendo, disse-lhe, tende fé em Deus. Jesus, hein? Disse, tenha fé em quem? Em Deus. Para você que quer ver Deus, Jesus está dizendo, tenha fé em Deus. Porque em verdade vos digo que qualquer que disser a este monte, ergue-te e lança-te no mar, e não duvidar em seu coração, mas crer que se fará aquilo que se diz, ou que diz, tudo o que disser lhe será feito. Em outras palavras, se a minha fé é original, eu não vou orar duvidando, eu não vou fazer o voto duvidando, eu não vou participar da campanha duvidando. Se a minha fé é original, eu não duvido que a palavra vai se cumprir. Eu tenho certeza que vai. Eu tenho certeza que eu estou fazendo o que é certo. E porque eu tenho certeza que eu estou obedecendo a Deus, andando com Deus, sendo fiel a Deus, a minha vida vai mudar. Mas não mudou, mas vai mudar. Espera que vai mudar. Espera que vai mudar. Mas isso tem que ser de cada um. De cada pessoa. Fé, salvação é individual. Sim, sim, não, não. O que passar é do diabo. Outro dia eu perguntei para uma senhora, é dizimista fiel? Ela, não, é, sabe, é, não, não é. Porque se é, é. Não é, não, não sou. Pronto. Não tem mais ou menos. Falar nisso, quem aqui é dizimista fiel? Fique em pé. Quem está na internet e é dizimista fiel, fique em pé. É assim. Não sou, fico sentado. Agora, quer ver? Quem não é dizimista fiel e quer ser a partir de hoje e vai ser a partir de hoje, fique em pé.
Porque se você não quer ser, fica sentado. E não esqueça no que eu disse agora há pouco. Se não concorda, esqueça. A Bíblia não apela para ela. Porque eu não concordo com uma parte dela, mas eu concordo com a outra parte que diz que ele abençoa. Aí eu quero a bênção, mas eu não quero concordar com o que eu tenho que fazer. Aí você está de brincadeira. É isso aí. Quando você é original, fiel, sim, sim, não, não, você tem moral. Moral diante do diabo é fácil. Sabe por quê? Porque eu uso o nome de Jesus. Diabo, em nome de Jesus, de joelho, ele dobra o joelho. Diabo, em nome de Jesus, de pé, ele fica de... Diabo, em nome de Jesus, rola, ele rola para a direita, rola para a esquerda. Moral diante do diabo, no nome de Jesus. Ó, fulano tem uma unção, ó. Ó como que o diabo fica. Hã? No nome de Jesus, todo joelho se dobrará. Agora eu quero ver moral diante de Deus. Se não é fiel a ele. Se ele está olhando para você e falando assim, só folhas ou figueira? Pelo tempo de igreja ou figueira, cadê o fruto? Tem algumas figueiras aqui que Jesus está hoje bem assim, olhando assim, ó, de cima e embaixo, medindo, e falando assim, vem cá, ô figueira. Pelo tempo que você está me buscando, pelo tempo, ô figueira, que você está me servindo, cadê? Que a mágoa você ainda não tirou, você ainda é mentiroso, você ainda usa de meias verdades, você ainda é caloteiro, caloteira, fofoqueira. Jesus está medindo hoje, falando assim, ô figueira, e aí? Você vai lembrar que tinha uma figueira plantada no meio de uma vinha, uma outra passagem, mas era vinha, mas lá no meio da vinha de uvas tinha uma figueira. A figueira estava no lugar errado, mas era uma figueira no lugar, no meio da vinha. E aí o dono da vinha foi até a figueira no primeiro ano, não achou fruto, no outro ano não achou. Ele ia cortar a figueira, porque diz que ela estava ocupando lugar na terra. E ali, naquele lugar, que não, ela não estava dando fruto nenhum, podia ter vinha. E aí o Senhor disse, mas então vamos adubar, vamos cuidar, vamos deixar mais um pouquinho para ver se dá fruto. Porque se ela não der fruto, aí a gente corta. Mas vamos adubar, vamos tentar mais um pouco. Tem gente que Deus está adubando, Deus está regando, Deus está tendo paciência. Mas se ela não acordar, não despertar, tem que sair de um lugar para outro. Amanhã vai estar outro sentado no teu lugar para receber o que era para você receber, para dar o testemunho que era para você dar, para alcançar o que era para você alcançar, porque você só ocupou lugar na terra, na vinha. É isso? Será que amanhã vai precisar estar outro no meu lugar para receber o que era para eu receber? Eu não aceito. Ele pode estar aqui do meu lado e receber o que é para ele receber, mas o que é para eu receber, eu não aceito perder. O que Deus preparou para mim, eu vou deixar passar? Não, não aceito. Mas eu tenho que fazer a minha parte. Então, ficar em pé e falar, sou fiel, ou vou ser fiel, também é fácil. Eu quero ver na hora da seca, eu quero ver na hora da tribulação, você continuar sendo fiel. Porque é na hora da tribulação, é na hora da dificuldade, que a gente mostra se somos originais na fé ou não. Se ela espuma a nossa fé ou se ela é solidificada na rocha. Porque aqui tem gente que já passou fome, mas não deixou de dizimar. Tem gente aqui que ficou assim, ó, o dinheiro que entrou,
paga uma conta de luz, mas não paga a de água. Paga, compra um pacote de arroz, mas não compra o de feijão. E mesmo assim foi fiel no dízimo. Aqui tem gente que pode faltar tudo. Se entrar um real e ela está passando fome, ela dizima. Você acha que Deus não está vendo isso? Você acha que Deus não vê? Está escrito que quem é fiel no pouco, Deus coloca sobre o muito. Mas não é no pouco monetário. É nos 10%. Os primeiros 10%. Porque eu considero Deus, porque Ele é o primeiro, porque Ele é o Senhor da minha vida. Eu sou fiel nos primeiros 10%. De um real, de 10 reais, de 100, de 1.000, de 100.000. Porque Ele é fiel no pouco, nos 10%. Amanhã vai ser colocado sobre o muito. Ele pode hoje estar gemendo, chorando. E é bem verdade que nessa hora, o que aparece de santarrão, dizendo, cadê o teu Deus? O que você está indo fazer na igreja? Cadê a tua fé? Aí, olha a situação. O diabo, ele manifesta do teu lado para tentar fazer você desistir. O diabo usa pessoas de dentro da sua casa. O diabo usa pessoas que conseguem atingir o seu emocional. Porque quando a pessoa é um estranho, não atinge o emocional. Mas de dentro, do lado que convive, te abala. Mas tem aqueles que permanecem com a fé genuína, porque ele não desobedece a Deus. Quanto maior essas investidas do diabo, essas calúnias, quanto maior essas lutas até dentro da sua casa, maior vai ser a sua vitória. Jesus está observando a figueira. Ele está agora na tua frente, na minha frente agora. E se ele vê aqui dentro desejo, vontade de acertar, você pode ser uma figueira agora seca, sem folha, só galho. Amanhã está cheio de fruto. Sua vida pode hoje, agora, estar sequinha, galho seco, esturricado. Amanhã está cheio de folhas. Porque assim como Deus está mostrando que assim como uma árvore cheia de folhas, em 24 horas estava seca, Ele também tem o poder de fazer um galho seco, em 24 horas está com frutos. Como Ele fez a vara de Arão florescer. Deus está dizendo que para ele mudar a sua vida não depende de época, não depende de tempo, só depende de você. Deus está falando conosco que para ele operar, para ele transformar, não depende de época, de tempo, de estação, depende da nossa fé. Vou repetir o título, o poder da fé. Pega um cabo de vassoura para mim, por favor. O poder da fé. Sua vida ou áreas da sua vida pode estar seca, como um cabo de vassoura, que é um galho. Cabo de vassoura é um pedaço de árvore, é um pedaço de madeira. Sim ou não? Como pode? Se não consegue tirar da vassoura, traz a vassoura. Como pode esse pedaço de madeira aqui, sequinho, amanhã... Ó, sequinho, ó. Amanhã está todo florido. Aí você diz, só um milagre. E Deus é especialista em quê? Em milagre. Deus é especialista em milagre. Às vezes tem reportagem aí que você vê assim, o sujeito foi livre de um acidente. Na hora, um triz, o carro ia bater nele, tem a câmera que pegou, aí o repórter diz assim, milagre não existe. Não, milagre existe, mágica não. Mas milagre sim. Sim ou não? E por que milagre não tem explicação? Porque senão não seria milagre.
Você precisa de um milagre? Deus faz milagre. Então não queira explicação, obedeça. Sua vida está assim, ó, um galho. Sua empresa, quem olha, não tem vida. Tem até aquela música, né, que não tem vida aí, não tem mais vida. Mas a música diz, agora tem vida. Não tem mais vida. É um galho seco. Sua vida amorosa é isso aqui, ó. Dá certo com ninguém, dedo podre. Tudo que você, todo homem que você apontou vai ser esse, fracassou. Ah, vida está seca espiritualmente, cheia de mágoa, amargura, vingança, ódio. Mas amanhã pode estar transformado. Deus é maravilhoso, não é? Sim ou não? Então, já que você crê, vou deixar esse cabo de vassoura aqui, do lado de dentro. Você vai pegar agora a sua oferta. Se você crê que a sua vida pode florescer, você vai pegar agora o que você não podia dar. Você vai pegar tudo que você tem aí agora, 100 reais, 10 reais, uma moeda, 1.000 reais, ou em cheque, ou em dinheiro, ou vai passar o cartão, ou vai fazer o Pix. Você que está na internet, você vai pegar agora uma oferta que expresse toda a sua fé, o poder da fé, na prática. Você vai pegar o melhor, o tudo, e vai... Não, cadê a sacola? Não é para botar a sacola, não. Você vai botar em cima do cabo de vassoura. Você vai trazer e vai colocar aqui, ó, no cabo de vassoura, a sua oferta, seu dízimo, seu voto. Você vai colocar aqui. Aqui. Tudo. O que entrar, você vai dizimar. O que entrar, você vai ser fiel. O que você não dizimou ainda, dizima. Dizima. Obedeça a Deus. Porque nesse momento aqui, Deus já falou onde você tem que mudar. E se você aqui dentro diz, eu decido mudar, eu mudo. Se aqui dentro você tomou essa decisão, pode ter certeza que Deus já te perdoou. E vendo Deus a sua sinceridade, a sua verdade, sua vida vai dar fruto. Amém? Amém? Deus vendo em cada um de nós a verdade, a sua vida vai dar fruto. Pega seu dízimo, seus votos, coloca aqui. Se você tem aquela, cadê? Aquela folha do pé que é para trazer hoje, coloca aqui também. Tudo. Cadê a bolsinha de moeda que você tem aí? Derrama aqui também. Moeda também. Rico não anda com moeda. Você vai ser rico e não vai precisar mais de moeda. É ou não é? Pega seu dízimo, seus votos, sua oferta. E você que está aí na internet, obedeça também, ô Figueira. Seja fiel. Sim, sim. Não, não. Amém? Coloque as mãos no coração, feche os olhos. Feche os olhos. Entrega a sua vida. Faz uma oração sincera. Se já entregou, fala, meu Deus, eu vou permanecer obedecendo, sendo fiel. Se não estava sendo, fala, meu Deus, eu serei. Porque eu não aceito viver de aparência. Não aceito viver uma farsa, uma mentira. Porque eu quero ter a tua promessa na minha vida sendo verdade. Quero ter a tua palavra na minha vida sendo verdade. Fecha os olhos. Faz a sua oração sincera com Deus. Ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é o fim, e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo, ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer, eu lhe garanto e afirmo pra você, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida aí, ainda tem vida aí.
que o cenário diga que é o fim, e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer, eu lhe garanto e afirmo pra você, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida aí. Não acabou. Não acabou. Espalharam por aí que já terminou. E que era o teu fim. E que era o teu fim. Mas não terminou. Mas não terminou. Se enganou quem pensou que a história findou, se equivocou. Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. E já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar, com os olhos da fé passei a enxergar que ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é o fim, e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer, eu lhe garanto e afirmo pra você, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida aí. Com as mãos no seu coração, feche os seus olhos e receba agora, nesse momento, de Deus o milagre. Porque você decide obedecer. Porque você está obedecendo. Então, tudo o que estava na sua vida seco, infrutífero, Deus, Ele traz frutos. Deus, Ele opera agora, nesse momento, para frutificar a 100, a 60 e a 30 por 1. Meu Deus, essa pessoa que está obedecendo a tua voz, essa pessoa que está sendo fiel a ti, essa pessoa que está considerando a tua palavra, essa pessoa, meu Deus, que está seguindo os teus preceitos, assim como uma figueira secou em 24 horas até a raiz, o Senhor pode também fazer florescer, dar frutos. Então eu determino, meu Deus, que pela fidelidade dessas pessoas, pela obediência dessas pessoas, amanhã, a estas horas, ela esteja comendo os frutos. Amanhã, a estas horas, ela esteja testemunhando os frutos. Amanhã, a estas horas, eu determino que ela esteja, meu Deus, desfrutando daquilo que o Senhor promete. E esse que vai passar a obedecer a partir de agora, que vai levar a sério a tua palavra, que vai obedecer a tua palavra, que ele também possa testemunhar a tua existência. Eu entrego essas pessoas nas tuas mãos, que eles possam colher os frutos dessa palavra, dessa reunião, dessa pregação. Essas pessoas, meu Deus, que estão com a fotografia aqui nesse jaleco, que esses familiares, que essas pessoas sejam transformadas da água para o vinho, assim como o Senhor transformou a água em vinho, transforma essas pessoas. Abençoa o teu povo, abençoa os teus servos, abençoa a tua igreja, meu Deus. Faça acontecer a diferença entre quem te serve e quem não te serve. Faça acontecer a diferença entre quem tem palavra e quem não tem, entre quem obedece e quem não obedece. Pois nós entregamos todos nas tuas mãos. Levanta os seus pertences para consagrar.
peça de roupa, meu Deus, consagra, toca nessa peça de roupa. Quando o familiar vestir essa peça de roupa, que seja ele liberto, curado, que essa água seja consagrada, que esses pertences sejam consagrados a ti, e que essa pessoa entenda que a vida dela estando no teu altar, que a obediência dela estando na tua palavra, não tem maldição, não tem feitiço, não tem praga, não tem nada que vai impedi-la de vencer. Abençoa, meu Deus, esse domingo, o domingo da transformação da alma, da cura da alma. Porque quando essa pessoa está bem dentro, ela também vai ficar bem do lado de fora. Quando ela é forte dentro, ela também é forte do lado de fora. Então que essa pessoa que está aqui pela primeira vez tenha forças para permanecer na tua presença. Essa que está voltando hoje, que ela tenha forças para permanecer. Que essa pessoa jamais desista, que ela jamais desanime, meu Deus. Mas que ela permaneça na tua presença, hoje, amanhã e para todo sempre. E quem crê, diga assim seja. Amém. Domingo, a que horas a reunião? 8 da manhã. Sê tu a própria bênção. Vamos com Deus, com licença.